first blood. How you pull up? How you pull up? First blood. How you pull up? But then it's a group of people that goes without me. Ah, meu Deus! Ah, para, não. Ah, vai tomando seu cu, você vai me dar seu capacete. E aí, oi. Ah, olha isso. Aí. Aí, moscou o merda. Ah, vai que você ia matar no gás. Na cabeça todo mundo. Bora, bora. Mano, é muito boa, mané. Olha isso. É a melhor do mundo, é a melhor do mundo.